Isso aí, galera! Quase pega no cu. Cansou, velho? Isso aí, ó. Invenção do nosso amigo Caca. Demais, olha. Olha, olha pra ali. Tudo aqui, olha. Tudo aí, ó, na encosta, olha. Cara, que pato, olha. Aqui com a galera, galera. De crocodilo. Hein? Ninguém viu o crocodilo, rapaz. Tem que pegar o crocodilo. Não, o menino mandou o vídeo pra mim, o Flávio. A jiboia dava uns 3 metros. Tá aí. Ah, ele viu. Mandou pra mim o. Aquilo ali é só ali quanto pro moto acabara, né? É, até com esses pássaros também, não tem. E aí, ó. A galera. Os pescadores aí. Estamos pro carro. Estamos por aqui, junto com o Prado. Aí era retado. Exatamente. É.
Chegamos, Dona Maria. Depois da pesca. Ela falou, eu quero trazer o peixe do açude todinho. Vamos chegar. Chegamos, Dona Maria. Dona Maria está esperando nós. Olha, já vem certo, olha. Oh, beleza. Olha. Chegamos da pesca. Aí. A redinha prestou. A redinha tá aprovada. A redinha que a Caca fez tá aprovada, viu? Marcou no rio da rede, mas a rede redonda. A rede redonda funcionou, galera. Deu nadinha na rede, não. Hein? Deu nadinha na rede, não. Só isso aqui, ó. Hein? Hein? Hein, velho? Hein? Por que você não foi pescar com a gente, hein, rapaz? Hein? Você... Igual a maré da praia. Brava, tá agitada, né? Pronto, aí. E aí, deu certo? Caca. Mangaram da rede, não foi? Tá vendo, ó? Rio da rede redonda, mas. A rede redonda funcionou. Se liga aqui, ó. Meio balde de peixe. Meio de peixe aí, galera. Cará sobrando e camarão. Só cará, ué. Olha, do azul e do preto. Cara branco, deu certo demais da conta, galera. Show. Agora segura aqui que eu vou dar mais um mergulho ali. Vou tirar. Assim? Vou tirar a poeira. Tu vai pra dom, não? Dá um mergulho. A maré subiu. Ah, ó, galera, vai dar um canga-pé agora. Ah, rapaz, tu vai pra onde? Eita, ele foi mesmo, olha. Olha, galera, Luiz Minha Terra lá no meio do rio, do açude. E olha o tamanho do açude, Marcão tá ali, proprietário aqui, nos recebendo, nos agradecendo desde já. E Luiz tá ali, ó, maiguiano. Olha o tamanho do açude, ué. Barragem do Cajueiro, estamos pro cá. Que bênção, hein? Ah, moleque, ele tá pro ali, ó. Ó, menino, sai da água, tá parecendo um caboge. Olha, galera, caranhos lá em cima. Olha lá, olha. E aí, compadre? Chegando aqui. E aí, seu Luiz, qual a sensação? Show de bola, galera. Quero agradecer aqui o meu amigo Marconi, meu irmão. Só gratidão, viu? E a gente tá aqui na propriedade dele, que tem acesso à barragem do Cachoeiro. E ele proporcionou esse dia aqui. Muito bom pra gente estar tá vindo aqui gravando, se divertindo um pouco, pegando um peixe.
só a gratidão. É aí. E até a próxima. Deus te abençoe, mano. Tamo aí, galera. Valeu, galera. Valeu.